Por que que você fez isso, Arthur? Cadê você? Hein? Meu Deus. Você acabou com o meu batom, Arthur. Você estragou todos os lençóis da mãe, tudo. Pintou o quarto inteiro. Deixa eu ver você. Você queria se transformar na Homem-Aranha. Não sei se eu choro, se eu acho engraçado. Vem que vem. Olha aqui. Olha, Márcia. Olha o que ele fez lá no chão. Ai, ai.